Estamos aqui num visual, cara. Baú lá no fundo, a pedra do baú, cara. Parece que é aqui do lado. E agora a gente começa a decidona aqui. Marianos, entre Borda da Mata com Gonhal. É o Coro de Rato. Aê, tamo aqui, ó. Esse é o morro do maconha. Tem nada a ver comigo isso não, hein. Vamos lá, a turma vem na subida do morro. Olha o bugalu.